Olha aí. São armas. A gente coloca isso aqui, isso aqui, isso aqui, isso aqui. Isso aqui também. E aqui a gente coloca isso aqui, ó, as paradas estranhas. Isso aqui, isso aqui. Isso aqui, isso aqui. Isso aqui. Isso aqui de novo. De ovos, né? Ou eu tô errado? E 80. Eu posso botar. Semente. Simplesmente para a verdade. E que árvore você nasceu? Bora. Finalmente acho que não precisa. Então isso pra cá, bora.
Vamos ver o que dá pra fazer aqui. Poxa. Isso aqui, areia. Eu não sei o que é areia. Processador de alimentos. Fazer um processador de alimentos, né? Também não. Aqui, precisa do quê? Adicione um peixe à estação. Eu não tenho um peixe. Posso dar frente a frente, meu filho. Eu não tenho peixe. Passada de alimentos. Grelha, serraneria. Água. Nada aqui, não tem nada. E... pode não saber o que serve um barril. Peças, né? O meu é pequeno, carro. Deus, é uma moto. Se é um carro, tá aqui. Base de veículo individual. Tem dois? Ah, tem um pequeno e tem um grande. Cama, mesa e banho, por enquanto, né? Aqui, pegou aqui e pegou. Já foi. Pegou aqui, pegou aqui. Oh, caramba. Aqui, pego aqui.
Aqui. Cadeado todo aberto, meu filho. Vai. Eu dormia aberto, não ia? Não. Vámonos, vámonos, vámonos. Aqui, né? Faltando madeira. Bora.
machado. Falou, galera. Espada, um escudo, tarará. Uma bússola. Algum machado, né? Pode tirar madeira. Binóculos. Agora meio que shape de fruta. Bora, né?
calar um pouco, né? Pô, só de tora de madeira eu tô quase lá, hein? Atrás de areia, né? Caramba, bicho, agora, peraí. Madeira, tá. Thank you.
Faça uma base aqui. Fazer uma base aqui, vamos lá. Vou fazer uma base aqui. Ó, top demais, só parinha. Thank you.
boa. Ai! Que isso? Poxa, não foi nada. Aprende um pouquinho. Obrigado. Boa noite. Você não gostou, mano? Não, por de Deus. Framboesa. Ah, foi mal. Eita, que o trovão tá louco mesmo. Eita, aqui atrás, vamos lá.
Ah, pega isso aqui e deixa aqui, né? Aqui, pronto. Finalizamos uma parte, né? Trazemos outra ali. Eu só queria entender agora. Quero ver como faz isso aqui. Né? Fazer um canteiro, né? Bora lá. Como eu vou fazer um canteiro? Canteiro? Vamos lá. Dá ação. Madeira, parede, escada, C. Vamos lá. Aqui. Aqui. Ó, pega aqui. Tira isso daqui. Não me ajuda em nada isso aí. É aqui, eu acho que eu tenho algumas sementes. Tem onde?
Essa pimenta aqui. Sinta ser um dragão. Boa. Tem uma caverna ali? Sabia, não. Vamos lá. Posso fazer, né? Tem que criar um portão. Portão grande para passar o carro. Eu acho que isso aqui passa, hein? Eu passo. E agora como eu vou fazer? Portão para passar o carro. Falta um de cada. Pegou aqui um de cada. Deixa eu ver aqui. Isso aqui coloca dentro. Isso aqui coloca dentro. Aqui. Aqui. Vou fazer. Parede de paro, coloque sua arma, ferramenta ou comida favorita em exibição na parede. Ô! Vendedor de parede. Entre pai e tal, eu tipo lembro agora.
hacker assim, ó. Nem tem como botar, eu hein? Cara, nada faz sentido aqui, mano. Pelo amor de Deus. Parede. Esse aqui. Vê aqui, qual que eu vou botar ali? Bora, então bora. Peraí, deve ter alguma coisa por cima, velho. Oh.
É que enfim resolvi fazer alguma coisa, moço, pelo amor de Deus. Oh!